Oi, oi, flores do dia! Tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo no canal. E hoje é um vídeo de volta à rotina. Acabei de voltar do meu futevôlei e eu esqueci de gravar lá pra vocês. Porque eu ia gravar eu acordando, enfim. Mas eu literalmente só levantei, coloquei a roupa e fui. E agora eu vou tomar meu café da manhã. Faz tempo que eu não vou pro meu futevôlei, que eu não volto à minha rotina de acordar cedo, fazer os meus rituais. Para me sentir ativa, enfim. Então, hoje vai ser um vídeo voltando à rotina, recomeçando, enfim, né? Ainda estamos no início do ano, então temos que aproveitar essa energia de coisas novas, de recomeço. E é isso. Vou tomar meu cafezinho da manhã agora. E o café da manhã de hoje é nada mais, nada menos que o de sempre. Um pãozinho integral com queijo Minas. Esse creme de ricota que eu passo e um mamãozinho. Quem já viu alguns vídeos meus do canal sabe que eu sempre tomo esse café da manhã, mas se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez, é esse o meu café da manhã de todo dia praticamente. Tem vezes que eu mudo, mas tipo, às vezes muda só a fruta, ou eu tomo um iogurte, mas assim é raro porque eu adoro pão com queijo. Então eu aproveito para comer o pão com queijo, que é o único momento que eu como de manhã. Ah, eu não falei, mas eu tomo café com leite. Eu uso leite desnatado. E é esse meu café da manhã. Agora sim, tá completo. Pãozinho com queijo Minas que eu falei. Um mamão. Ou café com leite. De frente pra essa minha vista, que eu amo. Ai, gente, é tão bom ter um momentozinho assim pra você poder tomar um café da manhã em paz. Podendo refletir um pouco. Gente, sério. Tudo pra mim. Esse é um momento que eu reflito sobre minha vida, sobre minha manhã e o que eu vou fazer hoje. Mas é isso, né? Bora comer, bora se alimentar de coisas que vão fazer nosso corpo bem, nutrir ele com bons nutrientes. Não sei se ficou redundante, mas ok, é isso. Então, para quem quiser saber como que eu faço a meditação que eu acabei de fazer, eu uso esse aplicativo que eu vou deixar aí para vocês verem. E às vezes eu busco alguma meditação ali rápida, que normalmente é guiada e dura 5, 7 minutinhos. Ou eu vou no YouTube mesmo e tem um canal que se chama Meditar para Despertar. Eu não lembro. Vou deixar o nome aí passando também para vocês desse canal, que tem meditação, eu acho que é todo dia, pelo que eu já percebi. De manhã e à noite, muito bom. E também tem um aplicativo que quando eu quero só escutar sons, músicas, ou eu jogo no Spotify, músicas de meditação, ou meditação. No Spotify tem vários mantras e musiquinhas gostosinhas de escutar. Mas tem outro aplicativo que eu vou deixar aqui também para vocês, que eu uso também para meditar. Então, essas são as minhas indicações de meditação, se você quer fazer. E se você não sabe como, por onde, qual aplicativo usar, enfim. E eu adoro, eu faço normalmente 10 minutinhos todo dia. Confesso que tem dias que eu não faço, mas é isso, né? A cachorra aqui pedindo, chamando pra brincar, ó. Quando ela vem com essa corda, é que às vezes ela quer brincar. Deixa a mamãe jogar. Ó.
Leva a mamãe. Nossa senhora, bati no vidro. Pelo amor de Deus. E... Eu juro que eu queria aparecer aqui mais arrumadinha pra vocês, né? Mais decente. Mas é que eu sempre faço tudo, toda essa minha rotina mais... Como é que eu posso dizer? Espiritual? Não, né? De autoconhecimento. Vamos dizer que é os meus minutos de práticas diárias. Onde eu estudo, exercito esse autoconhecimento, reflito. Porque o tempo que eu tenho aí de manhã, de tarde, eu disperso muito, sabe? Eu engato já no trabalho, às vezes os meus compromissos, não acho um melhor momento. Então eu faço tudo de manhã, e normalmente de manhã, ou eu acabei de acordar, né, então eu tô com aquela cara de quem acabou de acordar, ou eu acabei de voltar do futebol, que é esse caso, então é isso, né, essa é a realidade, eu não tô aqui toda bonitinha. E agora eu vou escrever, que é uma coisa que eu sempre faço. Gente, esse meu caderno é um caderno bem especial pra mim. Nele tem vários assuntos. Ele é luz e gratidão, esse caderno. Aqui eu tenho aulas de mentorias que eu já fiz. Então tem aulas da comunicação não violenta, que é uma mentoria que eu já fiz sobre comunicação não violenta. Aqui tem os trechos que eu escrevo. Então, ó, tudo isso são trechos que eu já escrevi. Quando eu abro uma página aqui aleatória, que tem um trechinho desse caderninho aqui, Flor do Dia. E aí vem com uma mensagem, e aí eu reflito sobre essa mensagem e escrevo sobre ela, o que vem no meu coração. Eu adoro escrever me inspirando, né, nesse caderninho. Eu gosto de reler o que eu já escrevi, porque várias vezes tem muitos ensinamentos que eu tiro da minha própria escrita, que eu mesma esqueço. Então, por exemplo, aqui eu já falei sobre o ego. Eu acho que eu vou ler um aqui pra vocês, meu. Já escrevi sobre propósito, sobre mágoas, sobre amor, sobre felicidade. Esse caderninho aqui me inspira demais, demais. Bom, eu vou ler pra vocês o que eu já escrevi aqui sobre propósito. Foi em abril, dia 23 de abril de 2021. Isso tudo que eu escrevi, gente, é baseado com tudo que eu aprendi, que eu venho estudando, aulas sobre mentoria e sobre autoconhecimento, sobre tudo. Então, vem do meu coração mesmo essas coisas que eu escrevi. Não tem nada certo e errado, tá? Então, não me julguem. É isso. Sobre propósitos, um assunto que nem eu mesma sei falar muito. Um assunto que me deixa encabulada e assustada. Porém, é hora de dar ouvido ao meu coração, seguir o meu caminho e o meu propósito. Pois foi isso que meu espírito decidiu. Ao querer vir à Terra, trabalhar meus dons e talentos é a minha missão. Entendê-los é o primordial. Primeiro passo é saindo ou deixando o que me tira do meu caminho divino, o que me atrapalha e toma muito o meu tempo para evoluir. Segundo passo é confiar mais em mim mesma e não ter medo de arriscar, errar e ter que fazer tudo de novo, até acertar. E o terceiro e último passo é fazer, pôr em prática, me jogar e estudar a fundo o que eu realmente quero para a minha vida. Liberdade. Isso aqui eu lembro que eu escrevi na época que eu tava saindo do meu estágio de administração e tava começando a dar mais foco no canal aqui do YouTube, que era algo que eu tava gostando muito e tava alinhado ao meu propósito. Eu sentia que isso tava alinhado ao que eu tinha que fazer naquele momento. Tava seguindo muito minha intuição. E o estágio que eu tava fazendo na área de administração, né, tomava muito meu tempo. Então eu tive que fazer uma decisão. Era uma decisão totalmente não racional, entende? Então pra mim foi um passo muito importante. E logo depois que eu decidi sair do estágio só pra focar no YouTube, eu recebi a proposta de emprego pra trabalhar como prestadora de serviço na empresa que eu trabalho hoje, que é a MovePet, que é de transporte de animais. E pra eu criar conteúdo pra essa empresa. Então eu faço reels pra eles, eu crio esse conteúdo, stories, vídeos institucionais, vídeos de YouTube, vídeos pra anúncios. Eu faço toda essa parte que é a imagem da empresa, que são vídeos que tinha tudo a ver com o canal no YouTube, só que não era pra mim, né? É pra empresa. E eu achei isso incrível, porque eu falei, agora sim eu tô alinhada, né? E tudo foi acontecendo, essa oportunidade veio logo quando eu decidi sair do meu estágio.
Então, eu achei muito importante ter seguido meu coração, meu propósito. Aí eu lembro que eu escrevi isso aqui, foi bem na época. Então, achei simbólico eu trazer aqui pra vocês. Ah, eu quero mostrar também. Nesse caderno aqui, eu também escrevo sobre as aulas, o curso que eu faço de mediunidade com autonomia, que é um curso gratuito que tem aqui no YouTube. É mediunidade com autonomia, é só vocês jogarem no YouTube que vocês vão ver. Eu acho que já tem 30 aulas gravadas, é sensacional esse canal. Eu acho que é Círculo o nome dele. Esse canal é totalmente sensacional, assim, quem não conhece vai lá ver. Eu decidi começar esse curso e estudar mesmo, então eu peguei pra anotar, fiz diversas anotações. Então essa aqui é a aula 1, tem a aula 2, aula 3, aula 4, aula 5. Então eu fui estudando mesmo. Essa aqui pra frente eu também tenho análise do Poder do Agora, que é esse livro sensacional. O Poder do Agora é um livro que eu acho que muita gente conhece. Então, eu achei um livro tão importante, mas que eu não queria esquecer do que eu tava lendo. E funciona muito pra mim quando eu tô lendo e escrevendo as minhas anotações. É, parece que eu gravo mais, entende? Então, eu comecei uma análise sobre o Poder do Agora e comecei a escrever, mas eu não dei muita continuidade nisso. Mas, enfim, pretendo continuar porque eu também não acabei o livro. E eu também tô fazendo um curso sobre cristais, cristaloterapia, que eu também não dei continuidade, mas eu também tava fazendo aqui as anotações, que é a história dos cristais, a energia vibracional dos cristais, tem o tipo de cada cristal, a energia de cada cristal, para que serve cada cristal, os seus formatos, então tem os formatos. Então esse caderno, ele tem vários estudos mais profundos, tudo que eu tenho estudos mais profundos, cursos, eu coloco tudo nesse caderno, que ele é bem grande. Então cabe bastante coisa, então é um caderno muito importante pra mim. Mas enfim, já falei muito, bora pra minha prática diária. Eu faço um momento de silêncio aqui normalmente, respiro e vejo o que sai, né? Observando a mente. Quando se permite sentar por alguns minutos, alinhando o corpo, fechando os olhos e concentrando a atenção na respiração, você se coloca no aqui e agora. Você se coloca presente. E somente na presença você pode observar. Somente na presença a consciência pode expandir. Ao observar, é possível perceber que existe uma canção psicológica, um fluxo de pensamentos repetitivos com o qual você está identificado. Estar identificado significa que isso lhe dá um senso de identidade. A sua consciência está presa nesse ponto. Então, o próximo passo é dissociar-se disso. Ao observar a mente, você deixa de ser a mente. Assim, a identificação começa a perder força. Gente, esse trechinho aqui tem tudo a ver com o livro Poder do Agora. Achei excelente, exatamente o que o livro fala. Então, eu vou refletir um pouquinho sobre isso e vou escrever. Bom, gente, agora eu vou fazer uma coisa que eu não faço já há muito tempo, que é ler um livro. Cara, é difícil pra mim ler, né? Porque, na verdade, eu não tô muito acostumada a ler. Então, é difícil pra mim o hábito, porque eu tenho que insistir, né? Ler um pouquinho todo dia e eu me disperso muito. Tem vários dias que eu não leio. Então, pra eu criar esse hábito, tá sendo muito difícil. Teve uma época que eu tava lendo todo dia, mas eu acho que durou um mês, assim. Aí eu consegui acabar um livro inteiro. E aí depois eu não fiz mais. Eu acabei de comprar esse livro, que foi uma indicação da Marina Olasco, Os Quatro Compromissos, que ela falou que foi uma virada de chave na vida dela esse livro. Então eu vou ler no meu Kindle. Olha que lindo meu Kindle. Eu vou ler agora, tá baixando. E é isso, são 10:30 da manhã. E eu amo poder fazer tudo isso de manhã e depois ter o dia livre para os meus compromissos. Agora já são 11 horas da manhã e eu vou ter leitura de texto para uma peça que eu vou apresentar, um projeto de uma amiga minha.
Bom, é isso. É o que eu posso dizer. E aí, agora a gente vai se reunir. E é isso. Vou sumir agora. Então, vai ser uma horinha, normalmente uma hora e meia. E aí, depois eu tenho esteticista hoje, né? Fazer uma massagem modeladora, né? Que tá precisando, tirar retenção. Já estou indo pra esteticista. A leitura do texto de hoje, da peça de hoje, acabou exatamente na hora que eu tinha que sair de casa. São 12h30 agora. E a minha esteticista é 1 da tarde. Tô indo lá fazer uma massagem modeladora, vai ser a primeira do ano. Tô precisando, gente, tô muito inchada. Esse início de ano aí tá complicado. Eu preciso voltar à minha alimentação, aos meus. É, os treinos eu faço sempre, mas a minha alimentação tá bem deixada de lado, hein? Então eu tô precisando voltar a focar mais. É, porque também esteticista, massagem modeladora não faz milagre, né? A gente tem que alinhar treino e alimentação. E agora tá um solzão. Hoje mais cedo tava um pouco mais nublado. Pelo menos no, lá no, na praia tava. Tá uma correria hoje. Já saí da esteticista. Eu ia gravar pra vocês lá. Mas acabou que não deu. Enfim. E também eu já acabei de sair de uma reunião do trabalho. Deixei aqui só o áudio do telefone, né? Fiquei dirigindo, mas só escutando minha reunião de trabalho. E é isso, gente. Eu saí da esteticista 2 horas da tarde. A reunião foi 2. Agora já são 3 horas da tarde. E eu tô chegando aqui em casa, que eu vou buscar o meu pai pra gente poder ir almoçar. Vou mostrar meu almoço pra vocês, que eu vou almoçar no shopping, porque 4 horas da tarde eu vou ter um outro compromisso, que eu vou sair com a Cris, que a gente vai ver biquíni, que eu vou viajar semana que vem. Inclusive, vou alugar tudo pra vocês nessa viagem, que vai ser em suspense o lugar que eu vou. Eu vou comprar biquíni, né? Porque vai ser lugar de praia. Algo que eu quero melhorar também, minha alimentação, né? Eu falei pra vocês, eu tava almoçando muito macarrão. É, tipo, nada que tenha a ver, tipo, com a minha dieta, sabe? Não tava comendo legumes, não tava comendo proteína direito. Então eu vim aqui no Delírio, que é um restaurante que eu amo. Eu pedi frango grelhado, que tem aqui com molho de mostarda, que é uma delícia. Esse macarrão aqui, mas tipo, em pouco. E não tem molho nenhum, ele é no pesto. Vem uns tomatinhos, rabanetes em cima. E um saladão aqui, que tem tomate, palmito. Então esse vai ser o almocinho de hoje. Banho tomado, cabelo já feito. E agora eu tô indo buscar a Cris, que mora no 8º andar. Aí eu já tô até com roupa de treino, porque eu vou estar pronta pro treino. Que hoje tá assim, uma coisa atrás da outra. Caraca, aqui vai fechar! Socorro! Então, tô, isso aqui é minha roupa de treino. Ah, é que vai treinar assim. Ah, eu só esqueci da parte do tênis. Eu vou ter que colocar o tênis. Ah, entendi. Que coisa boa, né, gente? Me filmando um vlogzinho do meu dia. Toda descabelada. Fui, gravei. Não, é pra ir gravando. Só deixa ir gravando. 6, 10 mais essa parte da frente. 1, 2, 3, 4, 5, bora, 6, 1, bora lá embaixo, 2, 3, 5, 8.
Gente, olha ela. Tô toda arrumada. Meu lookinho. Tô me maquiando agora. Aluna, gente, pelo amor de Deus. Tô me maquiando agora porque eu vou sair. Mas eu já treinei. Aí eu comi. E agora eu tô saindo, né? Que hoje é sexta. Então eu vou no show. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. E foi um dia aí voltando um pouco a minha rotina. E voltando às fazendo as práticas e os costumes que eu tenho, que me fazem muito bem. E eu amo. É isso, gente. Beijo. Até o próximo vídeo.